Hackei todo mundo que tá aqui. Isso, usa o tanque mesmo, cara. Eles têm tanque, a gente tem um monta. Sumiu! Bora cair em... fazenda? Let's go. Let's go! Oh, oi, Mar... o Nitz quer no quintal. Não, vamos cair agora no quintal, só porque o Nitz quer. Cai nessa casa azul, por gentileza. Deixa em paz com ela. Bom, roubem meus loot. Nossa, deu um rollback pra fora da casa e o Nitz ficou com a minha casa. Caraca. Sortudo, hein? Porém, enquanto tá saf. Tá saf, tá saf. Ai, bot. Eu achando que era um de vocês. Nível 2 aqui, volta. Marca pra nós. Marcou? Boa, valeu. Ah, não é SKS, né? Eu tenho um plaqueta. Eita. Se você quiser, eu tenho um plaqueta aqui. Tá bom. Tá dentro da casa ou tá na rua? O marcação subiu. Tá na rua, aqui, ó. Dois plaquetas aí, ó. Valeu, mano. Cadê o colete 2 que eu não vejo? Tá dentro do loot. Tá não. Tá sim, tá em vermelho. Roubaram. Eu não peguei, hein. Eu já tava com colete. Você tá mentindo pra mim, mano? Eu tava com colete já. Ó, oh, mais um cara aqui, ó. Botezinho aí. Tá mentindo pra mim, mano? Mentindo pra mim, mano. Tá mentindo... a melhoria aqui, ó. Tá mentindo pra nós. Melhorar o... melhorar o... vou pular esse helicóptero. Pula, minha. Nossa, velho. Vai. Let's go! Vou pro drop. Tudo nosso, time. Tudo nosso. Lá em cima, lá em cima. Pula ainda não! Ah, eu pulei. Tranquilo. Pensei que era embaixo. Falei que eu fiz besteira. É. MX9, eu tava com a MX9? Não, eu tava com a K. Querem adrenalina? Alguém precisa? Não, já tô com uma. Fique tranquilo também, tô com uma aqui. Tem mais um drop novo lá na usina. Só vamos. Vem pular lá no drop se quiser. Ô Nitz, eu vou. Daqui vamos pegar um chip lá pra você do médico. Demorou? Vambora. Bora. Bora lá em standoff. Eita, quem colocou essa árvore aqui? Eita, de novo. Opa! Olha lá, o Nitz e o Teuzinho. Opa aí. Tô pulando, velho. Nasceu de 6 meses, rapaz. Olha aí, ó. Vem mais rápido aqui. Tem gente na fazenda. Tem gente na fazenda, mas sempre tem. Ai, não consegui. Nossa, driblei todo mundo. Vou ver se eu consigo achar alguém aqui na, de snipe aqui na fazenda. Lá na frente, lá na frente, lá na frente na fazenda ali. Lá na frente, onde? Bichão usou até. Um já foi, hein? Lá no açougueiro. Tá. Eu preciso de vida. Nitz. Vem cá, Nitz. Ainda matei o açougueiro. Olá, Nitz, vem pra lá, bora. Gente, usa SPR, cara. Me obriga. Beleza. Me obriga, beleza. Usa SPR. Pode ser, ó.
Tô com 3 adrenalina. Colete 3, não pegou, mano. Não, Google! Tá atirando ninguém, não, mano. Não tô vendo ninguém. Google, meu Deus do céu, do nada o Google. Google. Alguém tem bala de SMT? Nossa, Google, meu Deus, ninguém falou Google aqui, cara. Alguém tem bala de SMT? Não, ninguém tem, então tá bom. Pesado, ficou pesado. Tchau, tô indo. Tô indo, bora, vamos. Velho. Aí, ó, fica... Google, meu Deus, conversa comigo, time. Vocês não falam nada. Eita, olha lá o Júlio morrendo sozinho ali, igual o doidão. Google City, velho. Caraca, agora, eu tô puto agora. Agora segura que tá rolando porrada. Vou atropelar esse brother aqui. Calma aí, Jefferson. Continua matando meus amigos aí. Cachorro. Na casa. Casa tem um monte aí. Na igreja tem. Matei. Lá na igreja tem. Tá bom. Caraca, aqui tá ruim. Vou pegar um aqui. Tô voltando, tô indo pegar meu loot de volta. Boa. Tô com 4 adrenalina aqui. Nossa senhora. Dispersa demais. Vou assar o cachorro. Nossa. Quem tiver adrenalina, tem. Cola com nós aqui, Nitz. Vamos agrupar de novo, tio. Vamos agrupar aqui, velho. A gente tá muito longe do outro. Vai. Sniper? Marca da onde? Na de umas casas aqui, ó. Marca. Tá numa casa aí, ó. Hackei todo mundo que tá aqui. Boa. Ficou 5 adrenalina, quem quiser. Tô suave. E tem mais uma no loot do cara. Tem mais gente aqui. Levei. Eu monta. Caraca, eu ia matar o cara, do nada ele morreu. Pode ficar aqui, ó. Tá vindo de mim. Hackeando o cara do carro. Hackeei. Tá de moto. O cara correu. Tá, já tô com coisa. Isso, travei. Entra aí, teuzinho. Pega a motoca aí, não sei, sei lá. Nossa, o carro tá com 29% do Nitz. Teuzinho, na verdade, cuidado. Temos um tanque ainda. Ainda não. Vamos voar aqui, ó. Não, verdade, time, pera aí. Eu tô voltando em vocês aí, vamos voar, eu tô com aéreo. Ok. Vou lançar aqui, vai. Cai, todo mundo vai junto, vem. Vem, Nitz. Injection device bin has been delivered.
Solta o médico aí, Nix. Valeu. Vamos naquele sentido ali, time. Nesse sentido, vou ficar de olho aí. Opa, o tanquezão tá bolado ali. Cara aqui, ó. Cara falando, ixi, eu tô sem gás nova, velho. Morri. Tá foda. Cara, esse cara desse pessoal do tanque não tem como, né? Tá em quatro, tá esse pessoal do tanque não consegue jogar. Não, relaxa, mano. Essa galera é chatona, mano. Já tá embaixo do monte. Nossa, pega. Ai, tem um bot aqui comigo. Ah, tá. Ai, tô stunado. De novo. Vou ver como o outro vai conseguir me salvar aqui. Pode deixar. Morri. Vou usar esse bot a meu favor, mano, na moral. Essa arma tá pelona. Boa! Tem atrás, então. Isso, usa o tanque mesmo, cara. Nossa senhora. Eles têm tanque, a gente tem um monta. Elogia não, diabo. Pera aí. Um X3, tá fácil. Eu não vou bom, não. Nossa senhora! Ganhei. Não, falta um. Isso, velho. Ué, cadê esse cara? Tá lá em cima. Caraca, eu tô sem colete. Deixa eu pegar esse colete dos caras aqui. Cara aqui. Vai gastar todas as granadas. Eu tô com aéreo, eu tô com vantagem. Só se preciso carregar, ele não vai rushar em mim. Rushou. Foi mal, irmão. Não deu, não deu. Foi mal, não deu, não deu! Meu amigo, que partida foi essa? Isso é louco. Nossa, finalzinho. Perdeu uma até agora. É verdade. Oh, achei legal revezar uma arma leve e uma arma pesada. Os caras acabaram com meu colete, velho. Tipo, você mata o cara com uma Fennec e logo em seguida você puxa uma Ruger, uma arma pesadona, uma ML, assim, ó. Tem bala pra cacete. Aí você já tem informação de onde que tá os inimigos. Xé louco! Xé louco! Partidinha shop. Olha lá, então deu quanto aqui, ó? 13 baixas. Tá bom. Foi top. Lambalvão. Bom, morcegada, esse vídeo foi bem mais simples, né? Do que geralmente o Battle Royale a gente coloca umas edições de brincadeiras e tudo mais. Só que esse foi gravado na sexta-feira mesmo e nenhum dos editores estava com tempo pra editar esse, tá? Então, melhor ter um vídeo assim do que o mais básico, né? Sem memes e tal. Um vídeo mais sério, mais focado na gameplay mesmo, do que não ter vídeo nenhum. Concordam? E, inclusive, eu gostaria de perguntar pra vocês, qual que vocês preferem mais? Mais memes, vídeos mais engraçados de Battle Royalezinho e tal, ou esse mais focado na playzinha mesmo aí? Então, coloca pra mim no comentário. E provavelmente vocês estão se perguntando, Monta, qual é essa classe que você utilizou aí com a da Hades, né, do Hades, no Rambo?
Tá aparecendo agora no final do vídeo, nessa tela final, exatamente a classe que eu utilizei no MJ, é a mesma que eu tô utilizando aqui. A classe que eu tô utilizando é a de longo alcance. É a mesma classe que eu utilizei naquele vídeo do MJ que vocês estão vendo do lado esquerdo, beleza? Valeu demais pelo vídeo, morcegada. Obrigadão, tamo junto. E também, ó, não esquece, tá rolando Mundial do COD Mobile Latam. Vamos torcer pelo Brasil. A tela final tá aparecendo também a live nesse exato momento. Valeu, morcegada, tamo junto. Sorria mais pra ti, com amor, pros seus sonhos. Valeu.